Klage dich. Klag mich. Hören Sie auf. Nein, wenn du. Nein, ich mag nicht aus. Das ist schon mal. Sie kriegen eine Strafe. Sie lag es mir nochmal. Machen Sie das aus. Sie lag es mir nochmal. So. Amiga, eu tô sem dente, amiga. Ficaram quebrados os dentes da frente. Eu tô falando até meio subiando assim, porque quebraram os dentes da frente. Eu não vou tirar foto, porque senão você sabe que essas fotos vazam. E eu sou uma pessoa muito prominente. Me consultou e tem duas costelas, tá quebrada, duas costelas, desculpa, cortou. Quebraram duas costelas, eu tô subiando. E os dentes tá, pô, tá bambu. Tem três, duas da frente. Amiga, me quebraram toda e me deixaram toda roxa. Toda roxa. O que é pior de tudo que eu tô falando, Silviano, eu vou mandar pra você descer em Roma, sei lá onde essa bicha mora, Verona, sei lá onde ela mora, bicha, porque o bofe, quando ele quebrou o primeiro, o policial, quando ele quebrou o primeiro dente da frente, assim, eu tô falando, vou falar sério agora, amiga, é muito triste, mano, acabou de chegar uma família aqui inteira, assim, de mulher, e um garotinho novinho, ai, mano, que ó. Mano, porque isso aí nem os alibãs, mano, nem os alibãs dão conta, não, bicha. Ele quebrou por causa da marasa, você acredita? Mano, eu não acredito. Ele falou que esse aqui, desculpa, cortou de novo. Ele falou que esses dentes da frente aqui, eu vou bater, esse aqui vai ser pela marasa, é Natália Marasa. É mais perigosa do que eu pensava, né? Ela tem casa até com os policiais aqui, mano. Poxa, eu tô falando sobre ela por causa do viado, mano. Mas não tem diferença, não. Eles vão pagar o implante. E eu já vou pedir a prótese.